Muitas vezes, a vida nos leva por caminhos difíceis. São caminhos de grandes desafios, até mesmo sofrimento. Muitas vezes, é difícil não sentir desânimo, desespero, tristeza. Mas lembre-se que são esses caminhos os mais complicados que nos levam aos melhores destinos. Por muito duro que possa ser continuar, não desista, pois tenha certeza que você receberá a merecida recompensa. Então encare esses desafios com força, com coragem, com fé, e use seu espírito guerreiro para vencer todos os obstáculos. Não perca a esperança, pois tudo irá melhorar. Tenha esperança sempre. Enquanto houver esperança, todos os seus sonhos serão como uma chama viva ardendo no peito. Enquanto houver esperança, suas forças nunca deixarão de ser renovadas. Você estará mais perto de alcançar o que deseja. Uma alma que não acredite, que não tenha uma pequena porção de fé, dificilmente viverá plenamente a vida. Então não permita que essa força se afaste de você, quaisquer que sejam suas circunstâncias. Portanto, aconteça o que acontecer, tenha sempre esperança, porque maravilhas acontecerão em sua vida. Amém? E hoje eu oro com você, eu oro por você esta poderosa oração. Portanto, ore com muita fé e compartilhe, porque vidas serão transformadas. Meu Deus, me perdoe por todas as vezes que me faltou fé. Algumas vezes me deixo cair, me deixo abater pela fraqueza, me deixo chorar. Eu sei, meu Deus, que eu deveria sempre colocar a minha vida em Tuas mãos e confiar sempre no Senhor, mas algumas vezes não tenho forças para crer. Meu Deus, por favor, me ajude a ter mais confiança no Seu poder, na Sua palavra. Eu quero crer, eu preciso ter fé no Seu amor, eu preciso ter fé na vida. Eu rezo para que consiga confiar plenamente em Suas mãos a minha família, a minha saúde, a vida dos meus familiares, a minha vida financeira, o meu trabalho, a minha felicidade. Eu lhe peço que o Seu poder toque o meu coração e me dê a serenidade de saber que há um ser maior do que eu e maior do que tudo que olha por mim. Meu Deus, obrigado por tudo que o Senhor fez e faz por mim, por tudo e por todos que o Senhor coloca em minha vida. Humildemente eu lhe agradeço pelas coisas boas e más, pois tenho certeza que sempre hei de tirar respostas, lições de todas elas e me tornar assim uma pessoa melhor, mais forte, pois eu sei que o Senhor me ama e jamais causaria um mal em minha vida. Meu Deus, obrigado pela Sua justiça, pelas Suas graças e Suas glórias em minha vida. Obrigado pela Sua paciência e generosidade, que em minha vida seja sempre feita a Sua vontade. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela companhia. Não se esqueça que o seu like é muito importante neste vídeo. Compartilhe, comente, divulgue, se inscreva também no canal se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja, que Ele sempre te ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.